A abertura oficial da 14ª Feira Exposição Industrial, Comercial e Agropecuária, FEICAP de Três Passos, aconteceu nesta quinta-feira e contou com a presença do governador José Ivo Sartori. Nesta feira é o Rio Grande que dá certo, é a comunidade que dá certo, é onde todo mundo se ajuda e todo mundo colabora e todo mundo participa. Acredito eu que vocês estão dando uma demonstração para outras comunidades. Estão dando uma demonstração para todos os outros municípios, porque cada um tem alguma coisa para mostrar e para ter uma vida comunitária ampliada. A feira é considerada o maior evento da região Celeiro e segue com programação até domingo.